7 de outubro de 2022. Vejo o bairro da Ondinhas. Estamos praticamente largados. Veja a situação da rua principal. A rua que passa o ônibus. Olha o estado que está isso daqui. Essa tampa do SEMAI está aí faz mais ou menos um ano. Só Deus sabe quando vou resolver. Veja, a subida do morro está ótima. Nenhum problema. Quem vem aqui na entrada do restaurante Sete Lagos, até aqui não tem problema nenhum. Maravilha. Descendo o morro, a estrada também está boa. Nenhum problema com buraco. Só tem uma lombada aqui um pouco nervosa, mas tudo bem. Aqui é o reciclador solidário. Vem cerca de 20 caminhões todo dia descarregar mercadoria. Ônibus trazendo trabalhadores. Os problemas começam aqui, ó. Por causa de 300 metros, a estrada das ondas está essa porcaria. Veja, olha o estado, aí começa essa buraqueira, ó. Tudo que falta é uma guia para água correr na beirada e cascalhar, por causa do excesso de buraco. Apenas isso. Veja, excesso de buraco e excesso de lama. O pessoal que vai no restaurante fim de semana tem que sujar o carro por causa de 300 metros. E os moradores daqui sofrem todo dia. Veja, são apenas 300 metros. Olha o asfalto lá na frente. Agora veja a nojeira que ficou aqui. Chegando no condomínio Vitória Régia. Veja o tamanho da poça d'água. Quem vai tem essa pocinha. Agora quem vem tem uma verdadeira lagoa. Só falta colocar peixe. Começar a pescar. Aqui já está tudo asfaltado, sem problema nenhum. A entrada do condomínio Vitória Régia ficou tudo perfeito, o condomínio asfaltou tudo.